sou o Diácono Roberto e o Cooperador Marcos, são do Rio de Janeiro. Que os nossos irmãos foram assim, né, em nome de Jesus, para que a igreja pudesse ver os irmãos, né, se assentar em nome de Jesus. E como vamos receber os irmãos? Sejam bem-vindos em nome de Jesus. Meus irmãos, a casa de Deus é a nossa casa. Sinta-se à vontade para a glória de Deus. Eu também gostaria de ouvir aqui uma saudação do nosso irmão Diácono Roberto. Nosso irmão Diácono Roberto, a saudação da igreja nesta noite. E vamos adorar o Senhor, louvar a Deus com os nossos testemunhos. É um culto da família. Vamos contar as bênçãos que o Senhor tem feito em nossas vidas, porque o Senhor nos abençoa para contar as vitórias. Amém? Nosso irmão estará trazendo a saudação da igreja. Cumprimento a amada igreja, a santa e gloriosa paz do Senhor. Estou feliz de estar aqui, sou do Rio de Janeiro, glorifico ao Senhor por ter essa oportunidade. Já que hoje é culto de família, então iremos trazer uma palavra direcionada à família. Aqui, Atos 5. Aleluia. Glória a Deus. Versículo 1. Somente esse versículo. Glória a Deus. Estou muito feliz em estar aqui com vocês e conhecermos esse rebanho que irá morar no céu. Glorifico ao Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Pela sua vida. Diz assim: mas um certo homem, chamado Ananias, com Safira, sua mulher, vendeu uma propriedade. Bem, aqui tem um texto. Um texto que fala muito ao meu coração, já que se trata de família. Aqui nós temos um casal. Então, este casal, ele se propôs a fazer um negócio. E este negócio, eles foram somente eles. Primeiramente, não buscou o que Deus tinha para fazer. Já é um erro. Segundo, não buscaram pessoas para aconselhar. Tem pessoas que estão passando por dificuldade no casamento e não busca o auxílio de quem está preparado para fazer a obra. Terceiro, retiveram a semente. Quantas pessoas estão retendo a semente do teu casamento? Que semente é essa, irmão? Por favor, explique mais. Irei explicar. A semente do amor. O que tu tem plantado dentro da tua casa? É semente de amor ou de discórdia? Ei, abre um parênteses e digo: se você tem plantado paz, você vai colher para paz. Mas se você tem plantado divisão, irá colher divisão. Aqui eu entro falando mais da palavra de Deus para a tua vida. Nesta noite, não rendi a semente do amor na tua família. Porque se tua família estiver bem, a igreja estará bem. Se tua família estiver mal, a igreja também irá estar mal. Porque a igreja é eu e você. Aqui tem um templo muito bonito, sim, mas a tua vida lá fora é que vai dizer a diferença. Tu é servo de Deus e não é servo de Deus. Então temos aqui: Satanás tinha acesso ao seu coração. Não vou me entender, porque eu vou ter essa oração. E disse então Pedro: Ananias, por que encheu Satanás o teu coração? Para que mentisse ao Espírito Santo. Amado irmãos, aqui está o tempo da graça. Tempo da graça. E tem muitas pessoas que estão deixando Satanás entrar no vosso coração. Estão deixando Satanás trabalhar na nossa mente. Enquanto a palavra de Deus diz: tudo que é bom, tudo que é honesto, pense nisso. Tudo que é agradável, pense nisso. Eu tenho uma palavra de Deus para a tua vida e para a tua família. Deus está à procura de verdadeiros adoradores nessa terra. E Deus confia.
essa? Então, para que isso, irmãos? Deus está querendo observar aquela pessoa que não deixa encher o coração de coisas erradas. E aqui eu encontro mentira para o Espírito Santo. Olha, irmãos, quem é o pai da mentira? É Satanás. E se eu estou na mentira, eu não estou sendo filho de Deus. Compreende? Então, deixa eu te explicar o que você está fazendo. Persevere nele na verdade e serás bem-aventurado. Eu agradeço essa oportunidade. Ótimo.